Baracha? Como é que tá aí, Baracha? Tá duro aí, Baracha? Tá foda, velho. Tá treinando muito duro, dando tiro aí. Cara, ô, pega ele aí. Vai chover, cara. Pega ele descansando um pouco aí na tarde. Tá filmando já, só um pouquinho. Olha que não dá pra acreditar. Vamos brindar, é um momento único no mundo aí. Uns tem tudo, nós não temos nada, somos felizes, né, cara? Parceria. Bora, tá bom aqui, cara, nunca foda assim. Dá um stop. Só o vento que tá foda. Dá um stop que eu tô... Posso falar?